is. Keep cutting in like you own me, then sudden throw me away. You say we never had a chance, but you keep throwing me these glances, looking like you want me right now, but just like lightning you're gone. Yeah, you're gone. Ask me what's the room I stay in. If I didn't know any better, I'd probably give you my plastic key card. You're waiting around to go out with somebody, anyone but, anyone but me. You act like you want me, then suddenly drop me for anyone. I thought about giving up, show up.
Oi, gente, tudo bem com vocês? Como vocês estão? Por aqui, gente, é uma segunda-feira. Eu já compartilhei com vocês aí, né? Dando aquela organizada no meu quarto, né? Pra deixar tudo bem organizado e bem limpinho. E agora, gente, já são 10 horas da manhã e eu já tô pronta aqui, que eu tô indo lá na cidade buscar Iago, né? Na escola, porque tá tendo a semana de provas e ele tá saindo um pouquinho mais cedo. Então, por conta disso, eu que tô indo buscar. E eu vou aproveitar, gente, vou passar no supermercado para comprar umas besteirinhas aqui para casa que tá faltando, alguns biscoitos para Iago, né, porque o dele já acabou. E eu vou no supermercado, gente, que eu não tenho muito costume de ir. É, vou compartilhar com vocês porque lá é bem maior do que o que eu vou, tem várias coisas, né, diferentes. Aí eu vou estar compartilhando com vocês. Já é no caminho da escola de Iago, né? Então eu vou aproveitar e vou passar nele também. Então é isso, gente. Eu vou compartilhar mais um dia aqui, né, da minha rotina. E eu tô muito feliz, gente, que chegamos aos 3 mil inscritos. Meu coração, assim, tá cheio de gratidão. Super feliz, né, pela vida de cada um que está aqui comigo, gente. São 3 mil pessoas, né, que me acompanham. E eu tô, assim, muito feliz mesmo. E muito grata a Deus, né, em primeiro lugar. E a você que faz parte aqui, né, do nosso canal. Então é isso, gente. Vamos comigo aqui me acompanhar em mais um dia aqui da minha rotina, tá bom? Deixa eu mostrar para vocês, né, antes de eu sair, como ficou o quarto. Aí ficou bem organizadinho. Esse quarto, gente, tá precisando de uma faxina. Eu até comentei aí num dos vídeos que eu ia estar fazendo essa faxina ainda mais. A semana passada não tive como. Então, eu tive que trocar hoje a roupa de cama, gente. Coloquei apenas esse lençol aqui mesmo, porque eu preciso pegar esse quarto essa semana de jeito, gente, porque tá precisando. Mas hoje eu limpei ali os espelhos, porque suja bastante. Troquei a roupa de cama, né? Como compartilhei com vocês. Não tirei o pó daqui, gente, porque não tá precisando. Passei o álcool apenas nessa parte aqui do espelho, porque ele não tava muito sujo. E o chão aqui, né? Eu aspirei e passei o mop. Voltei com o tapetinho. E o quarto tá organizado. Já tô saindo, gente, deixando a casa assim toda organizada. Já fiz meu almoço. Hoje eu levantei super cedo. Hoje não, né? Todos os dias, na verdade, eu acordo super cedo. Então a casa tá em ordem, almoço pronto. Então vamos lá, né? Que eu vou buscar Iago na escola e vou levar vocês junto comigo. Aí, se der, gente, eu gravo um pouquinho lá no supermercado pra estar mostrando pra vocês como ele é. Tem vários utensílios assim pra cozinha, pra casa. E eu vou estar compartilhando com vocês também um pouquinho. Acabei de chegar aqui, gente, no supermercado. Aí eu vou pegar ali esse biscoito para Iago logo. Depois eu pego as outras coisas. Pegar esse Oreo aqui, tá de 5,59. Vem quatro pacotinhos nele. Nesse supermercado não tem muito dos biscoitos que a água é acostumada a comer, sabe? Por isso que eu não vejo muito aqui. Eu achei desse aqui que a água gosta. Não tô vendo o preço. Acho que tá de 2,69. Acho que o preço é esse. Esse biscoito aqui, gente, da Piraquê é uma delícia. Esse aqui. E esse aqui, ó. De limão. Uma delícia. Tem pururuca, gente, dessa aqui, quem gosta desses bacon, é uma delícia, né?
Mas eu não vou levar hoje, não. Desse pão artesano aqui, tô vendo muita gente pegar, né? Isso que é uma delícia desse pão, mas tá ótimo, de R$10,50. Eu fico perdidinha, gente, nesse supermercado, porque eu não tenho costume de vir aqui, né? Gente, encontrei a Jaques aqui. Vê esse aqui, ó. Festa das Flores. No supermercado aqui tem um cara de variedade, gente. Tô até pensando em fazer minhas compras aqui esse mês, viu? Ó, tem mais aqui. Ó, que oferta legal. Desse Mr. Músculo. Que é R$16,50. Barato, né? Muitas coisas mesmo. Olha que panela linda, gente. Caçarola. R$42,90. A frigideira, né? Na verdade. Já vem com a espátula. Tem vermelha também. Bem bonita. Só que é cara, né? Tô procurando esse sabonete íntimo. Não tô encontrando. Achei, gente. Só não achei do que eu tô acostumada a usar. Esse protesto aqui tá de R$15,99. Acabei de chegar, gente, lá da cidade. E eu vou mostrar pra vocês, né, o que foi que eu trouxe. Gravei um pouquinho lá do supermercado, né, gente? Tem muita coisa diferente. Muitas marcas diferentes, né? Produtos de limpeza. E eu já tô aqui pirando. Tô quase fazendo minhas compras do mês naquele supermercado. Que é pra gente ver, né? Comparar os preços também. E também comprar outras coisas, né? De outras marcas. Tem o Ajax também, que eu sou doida pra usar. Eu nunca encontrei nos outros supermercados. E eu vi lá naquele. Tem outros produtos também. Bem diferenciados, assim. E eu tô pensando. Vou ver aqui se eu faço compras lá esse mês. Mas eu vou virar a câmera aqui pra mostrar o que foi que eu trouxe. Só foi, gente, besteirinha mesmo, tá bom? Eu vou compartilhar com vocês. E as coisas aqui na mesa, gente, só foram besteirinhas, né? Eu falei pra vocês. Aí eu peguei, gente, esse suco, ó. Tá diferente, não sei se mudou o sabor, né? Mudou aí, ó, nova receita. A embalagem tá diferente também. Laranja, docinha e uva intensa. Vamos ver se ficou melhor, né, o sabor. Aí eu peguei alguns wafers aqui. Dois biscoitinhos desses aqui, que Iago gosta. Peguei esse M&M's aqui. Esse wafer aqui, gente, que eu achei bem diferente, ó. Marilã, dois sabores. Peguei pra experimentar. Esses daqui, que eu já tô acostumado. O salgadinho, gente, que eu gosto bastante. Eu como também. Esses bolinhos. Peguei esse pacote aqui, desse biscoito Oreo. Ele vem em 4 pacotinhos. Aí eu mostrei o preço lá pra vocês, né? Peguei esse queijo mussarela aqui. Esses suquinhos aqui de maracujá, que a Iago gosta. Aí eu peguei esses da Noninho aqui.
E peguei esse sabonete íntimo aqui. Não é o que eu tô acostumada a usar, mas eu não achei do que eu já uso, né? Aí eu peguei esse aqui mesmo. Então, essas foram as comprinhas, gente. E vocês vão me perdoar, porque eu não sei onde foi que eu joguei a notinha. Mas deu 58,93 centavos, tá bom? Isso daqui. Ó, nada, né, gente? Um valor desse. Mas tudo bem. As coisas estão caras mesmo, né? E precisamos comer. Então é isso, gente. Eu vou estar organizando ali agora. Preciso, gente, limpar o meu armário na parte onde eu guardo os alimentos, porque tá sujo, tá desorganizado. Aí mais tarde eu volto e compartilho com vocês, tá bom? Vou começar aqui, gente, a organizar essa parte do armário. Vou mostrar para vocês a desorganização que tá aqui nesse armário. Olha isso. Eu não sei nem o que é que eu tenho mais, né, de alimento, açúcar, essas coisas, a quantidade que eu tenho. Porque, olha, eu acho que tem coisa aqui que eu nem sei mais o que é. Na parte aqui das merendas de água, tá bem sujo aqui também, tá vendo? Desorganizado. Aqui foram os biscoitos que eu comprei hoje. Aí tá vendo que não tinha quase nada, mas não tinha mais nada, né, na verdade. Só tinha aqueles bolinhos ali e mais nada. Aí ficou assim. Aí eu vou organizar aqui com vocês. Se eu limpar mais alguma parte aqui do armário, eu compartilho com vocês. E ali em cima, gente, não vou limpar hoje, porque eu tô querendo comprar alguns vasos de mantimento, tipo esse aqui. Esse aqui, gente, foi bem baratinho. Foi R$ 8 e ele é bem bom mesmo, sabe? Eu queria comprar mais, porque eu não posso comprar daqueles outros agora, né? Mais chique. Aí a gente compra desse mesmo e tá bom também. Eu acho que vai ficar bem legal eu comprar um pote desse pra tá guardando, assim, massa de sopa, né? Macarrão. Colocar nessas partes aqui do armário em cima. E eu tô querendo mudar algumas coisas de lugar, mas aí em outro vídeo eu compartilho com vocês, tá bom? Life is a winding road, no telling where it goes. Driving through days and nights, won't stop for traffic lights. And I really wanna know, really wanna know if I'll ever figure out. If I'm falling down, I will keep on searching for my highs. You can say I lost my mind, I will keep on holding my head high. Even if the sky is falling down, jumping from cliffs so high, trusting our wings to fly. Sometimes we're crashing down, but we get up and start from the ground. And I really wanna know, really wanna know if I'll ever figure out. Falling down, I will keep on searching for my highs. You can say I lost my mind, I will keep on holding my head high. Even if the sky is falling down, even if the sky is falling down, the sky is falling. Even if the sky is falling down, even if the sky is falling down.
gente, a organização do armário aqui na cozinha, em algumas partes, né, porque eu não organizei tudo, só foi mesmo o que tava precisando. Aí ficou assim, gente, aqui dentro. Olha a diferença. Organização é tudo, né, gente? Tanto na casa como em qualquer outra coisa aí, né, da nossa vida. Organização é tudo. E ficou assim. Gente, e olha o tanto de flocão que eu tô aqui. 6 flocão ou é 7. Nas minhas compras do mês, a menina lá do caixa passou 2 a mais. Aí ela falou que ou devolvi meu dinheiro, que era R$ 5, ou eu pegava mais 2 flocão. Aí, pra ser mais rápido, né, eu peguei mais 2. E olha o tanto que tem ali. Com certeza, esse mês, né, não vou precisar estar comprando, porque tem bastante. Aí tem café aqui ainda. Eu peguei, gente, esse polvilho azedo, pra eu estar fazendo pão de queijo. Eu nunca fiz na minha vida, vai ser a primeira vez. Eu ia até gravar e colocar nesse vlog, né, que eu tô gravando hoje. Só que eu fui no supermercado e acabei esquecendo de comprar o leite. Aí eu tô sem leite, aí não vai ser possível hoje, né? Meu marido vai trazer o leite à noite, só que eu não vou gravar à noite pra vocês. E eu peguei até o polvilho azedo, e eu nem sei se tem diferença, né? Do azedo ou do doce, mas vou tentar. E, gente, eu tava com essa caixa organizadora aqui, e eu tô, assim, apaixonada pelo resultado da organização, como fica prático, gente, com a caixa organizadora. Me apaixonei e eu quero comprar mais, rapidinho, porque nem que saiba aos poucos, tá? E comprando, mas fica muito prático. Ó, coloquei algumas coisas aqui. E olha como ficou melhor, né? Ficou bem mais espaçoso o armário e mais organizado. Tô apaixonada. Agora eu entendi quando eu assisto as meninas falando, né? Que é ótimo na organização. E com certeza, gente, é maravilhoso mesmo. E eu quero comprar mais. Aí nessa parte que foi a pior, gente, que eu tava precisando organizar mesmo pra eu saber o que eu tinha, né, no meu armário. Ficou bem legal mesmo, gostei. Aí organizei aqui a parte dos biscoitos de água. Ficou assim, não tem muito, gente, porque daqui uns dias vamos fazer as compras do mês de novo, né? E sempre quando vai acabando, nós vai comprando mais. Aí eu organizei essa parte aqui também, que eu mostrei pra vocês. Que é onde eu deixo açúcar, arroz, né? Café. Algumas coisas aqui. Ó o tanto de chá que tem aqui, gente. Meu marido, Iago, ama chá. Eu não gosto, não. Eu só tomo chá quando eu tô doente. Ao contrário, mas eles gostam. Aí, ó, tem de boldo, tem erva doce, camomila, tem vários aqui. E organizei, gente, essa parte aqui das minhas colheres, porque tava bastante sujo mesmo, cheio de pó. E tava tudo desorganizado aqui as colheres, e eu não gosto, eu gosto de manter assim. Só que na correria do dia a dia, né, gente, a gente acaba deixando algumas coisas de lado. E eu deixei aqui a organização, né, das minhas gavetas. Foram isso, gente. Só foram essas partes mesmo que eu organizei hoje. As outras já estão organizadas. E quando eu for fazer a organização ali, trocar algumas coisas de lugares, eu organizo todo o armário.